Olá, meus amigos do YouTube, você que assiste meus vídeos aí do canal Eduardo Farias, obrigado por mais uma vez estar aqui assistindo meus vídeos. Vem com esse videozinho, pessoal, curto, para mostrar aí a vocês os pintinhos aí, atualizar aí a criação, mostrar aqui os pintinhos que foi tirado aqui, né, nasceram na galinha garnizé. Eles nasceram na galinha da garnizé, esses três maior, esses dois menor aqui também foi da outra galinha garnizé, da bolinha, só que era três também. Mas um, já depois de grande assim, ó, acho que ele se engasgou, alguma coisa assim. Eu vi ele meio bizonho, com alguma coisa na garganta. Eu tentei tirar, mas não consegui ver nada, não sei. Aí não, chegou a morrer. Já bonitinho assim, sabidinho. Aí tem mais outros, tem mais três ali, da outra garnizé também que deitei, né? Um atirou um. E a outra tirou dois. Tá ali, mais menorzinho do que esses daí. Finalzinho do vídeo eu vou mostrar um pouquinho pra vocês eles. Né, isso aqui eu soltei um pouquinho pra esses caras aí, correndo no quintal. Né. Tá dando um restinho de comida aqui, pessoal. Essa idade aqui deles aqui, ó. Dessa idade pra cima já pode dar um restinho de comida já a eles. Que eles gostam. Aí, ó. Comendo. Coisinha linda aí. Esse é um pinto. Uma pintinha, outra pintinha aqui, ó. Esses outros dois aí. Tá parecendo ser duas pintinhas também. É um videozinho curto, pessoal. Só pra mostrar aqui os pintinhos. Eu vou mostrar os outros ali na... A galinha garnizé com os outros. Vou dar um pausezinho aqui e venho com eles lá, pessoal. Olha aí, pessoal. Esse aqui, ó. Esse maiorzinho aqui foi que saiu na galinha preta, na galinha princesa, né? E esses outros dois aqui, ó, foi que saiu nessa daqui. Mas como os ninhos, o ninho era junto, aí a preta acha que esse aqui também é filho dela. Aí eu deixei todos os três com a pretinha aqui. Essa época aqui tá muito quente, essa época tá muito quente. Aí nasceu só, de três ovos que eu coloquei na princesa, só nasceu esse aqui, ó. E de três ovos que eu coloquei nessa, só nasceu esses
Nasceu três também, mas um nasceu meio doentinho, aí morreu, né? Aí tá isso, criando. Eles adoram resto de comida, tá vendo? Eles gostam de resto de comida, aqui arroz. Agora o arroz tá lavado, tá limpinho, pessoal. Não tem óleo não, não pode dar óleo, resto de comida com óleo aos pintinhos não, que é ruim pra eles. Tá vendo? Aí quando ele estiver mais sabidinho, pessoal, aí eu coloco junto daqueles outros lá que vocês viram quase agora eles comendo. Na minha mão aqui. Aí vai ficar tudo junto. Tá vendo? Aí estão aqui. Até ficar mais de asinha, né? Ficar mais sabidinho. Ficar mais que não precisar muito da galinha. Aí eu tiro. Coloco tudo junto no chiqueirinho. Aí. Tá vendo? É tudo sabidinho aí. Essa época quente, pessoal, os pintinhos às vezes nascem doentinho, às vezes por causa dos fogos também. Aí graças a Deus esses daqui estão sabidinhos, estão espertinhos. Esse aqui é maiorzinho porque nasceu, tem 5 dias de diferença desse aqui. Aí como os ninhos eram perto, aí esse aqui quando nasceu ela escutou ele piando, aí ela acha que é filho dela também. Aí pronto, aí ela não bate nele, eu deixei com ela aqui. Então pessoal, o vídeo era esse, você que já é inscrito no canal, obrigado, você que não é inscrito no canal, se inscreva, deixe seu joinha, compartilhe, agradeço a atenção de todos vocês, né? O vídeo era só para mostrar os pintinhos, né? Fiquem todos com Deus.